Amor verdadeiro existe? Me diz aí se existe. E se você acredita que existe também em redes sociais? Pois é, hoje eu vou contar a história de um casal. Ali Nessar Abulaban e sua esposa Ana. Nas redes sociais, eles eram o casal perfeito e feliz. Vem comigo que eu vou contar a história real deles. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Thaís Rory, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal. O quadro de hoje é Sexta Estranha, onde eu conto casos bem estranhos mesmo, tá? Os casos não acontecem somente de sexta. Por exemplo, o caso de hoje aconteceu numa segunda-feira. Eu queria aproveitar e agradecer muito a Renata Quadros, que foi quem me indicou esse caso. Muito obrigada, Rê. A Rê está aqui no canal desde quando a gente é mato. Ela tem um canal aqui no YouTube e ela é muito divertida. E lá no Instagram também você pode acompanhar ela. Ela tem reels muito divertidos. Obrigada, Rê, mais uma vez. Então, vamos ao caso de hoje. Hoje eu vou contar a história que aconteceu esse ano, em 2021, e é uma história assim que chocou muita gente porque trata-se de uma pessoa conhecida, de um influencer social. Ali Nessar Abulaban nasceu dia 18 de maio de 1992 em Nova York, nos Estados Unidos. Ele ficou muito famoso recentemente através da rede social TikTok. Ele viralizou. Lá ele tinha uma conta chamada Jim Kid e assim que ele era conhecido. Aqui no YouTube também, ele ainda tem essa conta chamada Jim Kid. Então ele começou a imitar personagens famosos, principalmente do cinema, e bombou. Ele era muito animado, muito alegre. Ele era uma pessoa que você admirava, porque ele fazia a gente sorrir, a gente ser feliz. Só que quem vê cara não vê coração, né? Bom, ele tinha 29 anos de idade e ele era casado com a Ana, uma mulher linda de 28 anos. A Ana também aparecia nos vídeos deles, então ele aparecia fazendo uma piada e ela tava de fundo, ou eles apareciam dançando. Eles eram assim muito felizes e ele demonstrava todo o amor que sentia por ela. Além do TikTok, ele também tinha uma conta no Instagram. E lá ele bombou, ele passou a ser um influencer digital. E as marcas começaram a pagar para ele divulgar os produtos, né? Ele fazia muitos publis, como são chamados. Por causa da grana que começou a receber, ele subiu de vida e ele foi junto com a esposa e com a filhinha de 5 anos. Eles foram morar em um apartamento super luxuoso, no melhor local ali de San Diego, na Califórnia. Parecia tudo bem, tudo perfeito, né? Só que só parecia. O Ali, ele começou a demonstrar um aspecto, uma personalidade dele que ninguém sabia que existia. Então ele começou a ser muito violento com a esposa. A Ana, já reconhecida como a esposa dele, né? Ela resolveu montar uma conta para ela e também no Instagram. E ela começou a ter um bom retorno. Ela começou a ser uma influencer também. Inclusive, até marcas começaram a pagar para ela divulgar. Por causa disso, de repente, por estar mais independente, o Ali mudou totalmente de atitude. Então, ele começou a ser rude com ela, inclusive teve até uma denúncia de violência doméstica, onde ele empurrou ela e ela caiu e se machucou. Ela foi até a delegacia e ela abriu um boletim de ocorrência contra ele, mas eles permaneceram morando na mesma casa. Até que ele resolveu fazer uma live e nessa live ele começou a xingar ela. Sim, de coisas absurdas. E fazer músicas, né? Piadinhas, ah, como se fosse uma brincadeirinha, só que não, falando muito mal da Ana. De fundo, era possível ouvir a Ana, então, telefonando para a polícia e falando o que estava acontecendo, né? Porque ela estava recebendo ameaças. Durante a live, as pessoas respondiam para ele: para com isso, se acalma, não vale a pena, fica quieto, não é legal o que você está fazendo. Só que mesmo assim ele continuou xingando. Então a Ana telefonou para a polícia. Assim que ele escutou que ela estava telefonando para a polícia, ele disse: gente, eu vou acabar essa live, é melhor eu ir embora, senão eu vou me dar mal. E aí ele rapidinho, ó, caiu fora. Isso era dia 18 de outubro de 2021. A partir desse dia, ele foi morar em um hotel sozinho. Só que o que a Ana não sabia é que ele tinha uma cópia da chave de casa a mais. Ele tirou uma cópia e ficou lá com ele. Um determinado dia que ele sabia que a Ana não estava lá,
Ele foi até o apartamento, entrou lá, fez uma bagunça, o escarcéu, bagunçou, quebrou um monte de coisa. E além disso, ele colocou no iPad da filhinha deles um aparelhinho. Não sei se foi um aparelhinho ou se baixou um aplicativo, mas era uma câmera. E com isso, ele poderia escutar tudo o que acontecia ali no apartamento. Então, ele foi embora. Eu não sei por que a Ana viu aquilo tudo quebrado, então eu não sei por que ela não pensou, né, em trocar a fechadura, mas enfim, ela não fez isso, o que foi uma coisa muito ruim. Então, dia 25 de outubro de 2021, uma segunda-feira, o Ali colocou a câmera para funcionar e escutou que tinha um homem lá no apartamento junto com a Ana. Na verdade, assim, não se sabe que tipo de conversa eles estavam tendo, se ele era só um amigo ou se era alguma coisa a mais. Eu acredito que devia ser só um amigo, né? Porque fazia pouco tempo que eles estavam separados, só alguns dias. Mas na cabeça do Ali, eles já estavam tendo um relacionamento, já era um negócio sério, ele já era namorado da Ana. Esse homem se chamava Rayburn Barrow. Imediatamente, maluco de fúria, o Ali saiu do hotel e correu até o apartamento dele. Só que ele estava armado. Quando ele chegou lá, ele não deu atenção para ninguém, ele não deixou ninguém falar nada, ele simplesmente atirou. Ele deu 3 tiros no homem, que atingiu na bochecha, no pescoço e na cabeça, e deu um único tiro na Ana, um tiro na testa. Depois disso, ele saiu do apartamento, telefonou para a mãe dele e falou para a mãe dele o que tinha feito. A mãe dele ficou horrorizada, não acreditou. E depois disso, ele foi até a escola da filhinha dele, tirou a filhinha dele da escola. Enquanto estava ali andando de carro, dirigindo de carro, ele falou para a filha: olha, você nunca mais vai ver a mamãe, eu fiz uma coisa muito ruim para a mamãe e os policiais vão vir me prender. Isso que a arma do crime estava o tempo todo com eles lá no carro. Os policiais receberam uma ligação e por causa dessa ligação eles foram até o apartamento onde descobriram o corpo da Ana e do amigo dela já sem vida. Quem fez essa ligação, gente, foi o próprio Ali. E aí ele disse onde ele estava e ele foi preso. Ele foi preso sem direito à fiança. Dia 28 de outubro de 2021, teve uma audiência preliminar, onde ele se declarou inocente. Enquanto a promotora citava tudo o que o Ali tinha feito, era possível ouvir de fundo a família da Ana chorando. Bom, ele continuará preso sem direito à fiança até dia 5 de janeiro de 2022, quando terá uma outra audiência. Esse foi o caso terrível de hoje, né? É um caso, com certeza, sim, ele vai pegar no mínimo prisão perpétua pelo que ele fez. E é um absurdo, né? Como pessoas, assim, que tinham um futuro promissor, acabam perdendo total controle de si por causa de ciúmes ou por vontade de mandar, de controlar na vida de uma outra pessoa. Enfim, e ele acabou terminando com a vida dele, com a vida de um cara inocente, com a vida da esposa dele e, principalmente, com a vida da filha, que perdeu o pai e perdeu a mãe. Então, mais uma vez, eu queria agradecer a Renata por indicação desse caso e eu aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!